rapaziada do canal VHD, beleza? Bom, hoje nosso trabalho vai ser de 407. Ai, nossa, deu uma canelada, né, no skin, tá vendo? Não tá acostumado com máquina nova e que bosta, já deu uma canelada aqui. Bom, rapaziada, esse é o Bell 407. É, hoje a gente veio fazer um voozinho nele aqui. Em vez de a gente voar de BG, a gente vai voar de 407. Espero muito que essa máquina continue cada vez mais presente aí nos vídeos, né? Enfim, começar a pegar todo o esquema dela aqui, voar. Pra quem não sabe, eu já tinha carteira de 407. Tirei com um amigo meu há muitos anos atrás. Mas, infelizmente, né, a gente não seguiu, porque não era sempre que aparecia pra voar um 407. A carteira venceu e tudo mais, e aí não foi pra frente. Cara, eu amo essa máquina. Eu acho ela demais. Ela tem mais 5 lugares lá atrás. É muito legal. E hoje o trabalho vai ser de 407. Eu tô com outro piloto aqui junto comigo, então eu não vou falar muito, né? Mas tamo aí. Vamos curtir essa maquineta hoje aqui. Bom, rapaziada, vamos fazer um tour aqui pelo 407, enquanto o pessoal não chega. Essa máquina é uma máquina monoturbina, né? Ela tem uma turbina só. Acho que, se não me engano, 820, 840 cavalos, sei lá, ela é bem forte. Esse modelo especificamente aqui é uma máquina um pouco mais antiga. Ela tem um pouco já de uso e tal, mas é bem legal aqui, ó. Ela tem entrada para iPad aqui, que fica mostrando o voo. Colocar aqui um copo, alguma coisa, guardar umas coisinhas aqui dentro, celular. Os fones já vêm com fone Bose A20. Nessa parte de trás aqui você tem a opção de ir 3 pessoas ou 2 pessoas, né? Você pode usar ainda isso aqui de banco. Aí você tem mais um banquinho aqui. Então você cabe 3 pessoas aqui, meio apertadinho, mas cabe, vai numa boa. A pessoa aqui no meio. E tem os dutos aqui de ar-condicionado aqui em cima. A máquina é bem legal. Essa daqui tem o esqui alto, né? Então você tem um degrau aqui de esqui para poder subir. O 407, ele é quadripá, né? São 4 pás. Diferente do R66, né? Que a gente voa lá, que são 2 pás. O que muda o voo do bipá pro quadripá? É, muda no bolso e no conforto. Nos bipás você tem a tendência de ter galope conforme vai colocando peso. Aqui o voo é muito mais liso, né? Fora que aqui você adquire muito mais... Adquire, né? Você vai adquirir muito mais velocidade do que no R66. No R66 a gente vai voar ali 110, 115 nós quando a máquina tá pesada. Aqui a gente voa 130, 140 nós a velocidade de cruzeiro dessa máquina. Então, cara, você tem um ganho aí muito grande de velocidade e de tempo, né? O 407, ele tem o... Eu tenho certeza que vocês vão perguntar aqui que são esses chifrinhos aqui na frente, né? Aqui serve pra, se você estiver voando, pegar qualquer linha de pipa ou cabo de aço ou qualquer coisa, ele corta fora. Então a turbina dele fica ali em cima, naquela parte vazada, dá pra ver até uma pontinha do escapamento dele ali. O bagageiro não é lá aquelas coisas, tá vendo? A gente colocou uma mala grande aqui, já ficou meio apertado, tem mais umas coisinhas ali no fundo, uma mochila. O bagageiro do R66 dá um cacete no bagageiro dessa máquina aqui. E essa máquina é muito melhor, só que o projeto é muito mais antigo. Agora vamos um pouquinho lá pra frente, aqui na parte do comando. Essa era uma dúvida minha e a dúvida de outras pessoas, né? Pra você entrar dentro dessa máquina. Então o certo é você colocar o pé, passar por detrás do cíclico e aí você entrar. Pronto, ó. Aí você entrou. Então aqui, basicamente, galera, tem bastante reloginho aqui, bastante coisa aqui. É meio complicado no começo, mas depois de um tempo você começa a entender um pouco melhor. Basicamente a mesma coisa que a gente tem lá no 66, só que com um pouco de diferença, né? Os aviônicos são um pouco diferentes e tudo mais. Mas a gente tem o mesmo MGT que tem lá no 66, gauge de torque, velocidade. Aí tem horizonte artificial, altitude, um monte de coisa. Climb, né? Pra você subir. Ele tem uma limitação máxima de mais de 2.000 de razão de subida para subir. NG, que lá pra gente é N1. O cíclico dele é aqui no meio, né? Aqui os aviônicos são bem parecidos com os nossos lá, rádio, tudo. Esse aqui é um pouco mais antigo. A manete é a mesma coisa do 66, é idle e flight, tudo igual, tá? A diferença é que no 407 a gente tem um sistema que chama FADEC. O que que é esse sistema? Full Authority Digital Engine. É um computador que controla todos os parâmetros do helicóptero, no caso, né? Então ele faz a partida, ele monitora a temperatura, ele faz tudo, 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 tudo. Você liga aqui algumas coisas, então você liga master, bateria, tal, não sei o que, liga a bomba auxiliar, as duas bombas, né? Bomba direita e bomba esquerda. Aí você vem aqui, só coloca o botãozinho no start e monitora. Se acontecer qualquer coisa de errado, você desliga. Aí tem todos os disjuntores aqui em cima, né? Todos os disjuntores e mais os acessos aqui, normal. Tudo bem tranquilo, os Bose A20. Tem um GPS igual o nosso lá.
É o 795 e o 796. A diferença é que o 796 vem com informação meteorológica que não funciona no Brasil, tá? Um cinto quatro pontas aqui, né? Se a fivela aqui embaixo e aqui em cima. No geral, as coisas são parecidas. Nada aqui é desconhecido. Tudo que a gente tem aqui, tem o painel de cheque de luzes também. Aparece um monte de luz aqui também. Espero que eu voe mais nele. Espero que o 407 comece a ficar mais presente aqui no canal, né? Eu gosto muito da linha Bell. Acho muito legal. Eu queria ter mais contato com ela. É isso aí, vamos acompanhar esse voo aí, que esse voo vai ser legal. Tô ficando gordo, meu Deus. Comendo hambúrguer todo dia, essa desgraça. O Augusta das Casas Bahia. É o maior Augusta executivo que tem. A W139. Só uma explicaçãozinha rápida. Eu sei que vocês vão me perguntar. Ele decolou para cima e para trás porque é o seguinte: quando ele decola verticalmente, ele vai indo para trás para continuar vendo ele ponto aqui. Como essas máquinas são biturbina, se falhar o motor na decolagem, ele volta pro lugar que ele veio. E aí, rapaziada, terminamos mais um voo de 407. Eu tô apaixonado por essa máquina, apaixonado. Que máquina deliciosa, lisinha de voar, rápida, puta que pariu. É isso aí, rapaziada, mais um episódiozinho legal de uma coisa que aconteceu na minha vida, que eu fiquei muito feliz, que foi voar nesse 407. Realmente a máquina é demais. Tamo junto, se você gostou desse episódio, compartilha. Se você ficou feliz por eu ter voado um 407 e quem sabe um dia poder levar você também, dá um like aí, compartilha com os amigos aí, beleza? Tamo junto, obrigado, valeu, rapaziada. Obrigado, valeu de novo. Você pensa que o sábado acabou? Não acabou não, tem mais voo hoje. Além do 407, vai ter voo com aquele bonitinho ali, ó. E hoje eu vou ter uma passageira especial comigo. Vamos ligando aqui essa daqui por enquanto. Já já ela tá aí. Oi. Olha lá quem vai comigo hoje. Olha a alegria dela pra puxar o freio rotor. Calma aí que eu tenho que fazer certo. Isso, tem que parar certinho. Vai olhando. Não, solta, solta. Ah, amor. Você tem que soltar aí aqui em bicicleta. Ah, uma vez eu fiz certo. Mas você não pode fazer isso aqui, ó. Você que me confundiu. Não, você tem que soltar e puxar na hora certa. Agora? Vai lá atrás e gira lá atrás. Ai, eu... A cauda. Agora ficou certinho.
querido. Valeu. Um abraço aí, viu? Você também.